Olá, amigo do programa Brasil Consciência. Hoje nós estamos fazendo um programa aqui de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, direto da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, e dentro da programação da 71ª reunião anual da SBPC. Eu estou aqui justamente com o anfitrião e o Deu Moreira, que é o presidente da SBPC e que nos recepcionou também durante esse evento. Vamos acompanhar agora num VT rápido como foi a cerimônia de abertura. O Teatro Glauci Rocha, que fica dentro do campus da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, ficou completamente tomado para a cerimônia oficial de abertura da 71ª reunião anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, a SBPC. O evento foi prestigiado por inúmeras autoridades da ciência brasileira, além de políticos e representantes de diversos órgãos de governo. A cerimônia teve momentos de diversão para o público, como as apresentações musicais e dos estudantes da UFMS. O tema do encontro neste ano é tecnologia e inovação nas fronteiras da bioeconomia, da diversidade e do desenvolvimento social, proposto para fomentar a pesquisa nessas áreas consideradas importantes para o desenvolvimento do país. A crise vivenciada na ciência brasileira, com cortes no orçamento e ataques contra instituições e pesquisadores, acabou transformando a cerimônia numa espécie de manifesto contra o governo federal. Essa semana, não só o CNPq fez um comunicado dizendo que não tem condições de abrir novos editais para a Bolsa, né? Ou seja, a gente já está no limite, reduzindo o número de bolsistas no país, como tivemos esse ataque inexplicável, virulento, do presidente da República ao INPE. O Planalto recebeu críticas duras, por exemplo, com relação aos cortes nas bolsas de fomento à pesquisa e nos recursos para custeio da área. E não sei se vocês viram, na sexta-feira, né, você tem lá a chamada 22 do CNPq, do segundo período, está suspensa as bolsas. O ingresso de bolsas, portanto, nós estamos vivendo um momento crítico do CNPq. E essa é uma instituição muito cara à ciência brasileira, é a casa do cientista brasileiro. Não, a gente não aceita que o CNPq seja estrangulado da maneira que está sendo. Os representantes do governo Bolsonaro que estiveram na cerimônia também tiveram de ouvir críticas com relação às propostas de mudança no ensino superior, especialmente com relação ao programa Futurice. Bolsonaro elegeu professores e estudantes como inimigos da nação. Indicou para ministro alguém que entende de mercado financeiro, mas desconhece a importância da educação para a coesão social e para um projeto de nação. O Futurice poderia chamar vírus. Fere a autonomia das universidades na medida em que fere a Constituição, que é clara. Trata-se da autonomia de gestão financeira e não de autonomia financeira. Educação pública, gratuita e de qualidade. Esse é o ponto que a SBPC não abre mão, porque faz parte do seu cerne lutar por isso há décadas. E vamos continuar a fazer. O representante do ministro da Educação até tentou explicar, mas não foi bem recebido pelo público. Nos fazer acreditar que esse país pode ser desenvolvido, a gente não tem nenhuma outra saída. É por meio de investimentos em qualidade da educação brasileira. E as universidades são patrimônio da sociedade brasileira. Eu tenho certeza que, a partir do futuro, esse programa que a gente lançou, ele se defendeu. A universidade é um lugar para se debater, para criticar, para aplaudir, para vaiar. Isso mostra quão forte é a nossa democracia. O projeto está em consulta pública, aberto ao diálogo. A polêmica envolvendo as acusações que o presidente Jair Bolsonaro fez ao diretor do INPE, Ricardo Galvão, também foram destaque na cerimônia, incluindo a manifestação oficial da SBPC, que havia divulgado uma carta de apoio ao diretor e ao instituto no dia anterior.
Nos preocupa muito essas críticas que estão infundadas, a nosso ver, a uma instituição que tem décadas de serviço à ciência brasileira. Então a gente acha que o conhecimento científico não pode ser desvalorizado, os dados científicos, as evidências têm de ser respeitadas e certamente isso tem que ser feito, claro que tem de ter diálogo, discussão, mas a gente achou que a maneira como as coisas foram colocadas, de fato, não foram adequadas e por isso nós fizemos uma nota. O ministro Marcos Pontes está cumprindo compromissos contratuais na NASA e não compareceu ao evento. O interino participou da cerimônia, mas não quis comentar as questões envolvendo o diretor do INPE. O trabalho do INPE e o doutor Ricardo correm risco? Não sei. Eu sou apenas secretário executivo, não me cabe avaliar isso. Eu acho que nós tivemos um incidente que não deveria ter acontecido no país, né? Mas o Brasil e a ciência tem que estar acima dessas coisas. Vamos ver como é que vai ser resolvido isso daí da melhor maneira possível. Presidente, uma cerimônia bonita, diversas manifestações culturais, bastante emocionadas as homenagens, inclusive aos funcionários da SBPC, mas uma cerimônia carregada de críticas, de críticas firmes, duras, com relação ao que muita gente vem chamando de desmonte da ciência no Brasil. Qual que é a avaliação que o senhor faz desse espírito que parece que contaminou um pouco a feira? Esse é o espírito de contaminação positiva, né? No momento, a SBPC sempre foi isso, um espaço de debate aberto, crítico das políticas públicas, de discussão das ideias científicas, das ideias mais avançadas que nós temos, que tem sido produzida no Brasil e no mundo. É um espaço em que os jovens estão aqui permanentemente. Nós tivemos aqui mais de 20 mil jovens participando. E é um debate de todas as áreas, é interdisciplinar e certamente num momento crítico para o país, em que nós estamos com uma situação muito difícil na área da ciência, tecnologia, da educação, do meio ambiente. Certamente todos esses debates, eles, de certa maneira, concentram na reunião da SBPC. Então, a SBPC é exatamente isso, como você mencionou, foi uma abertura em que a gente colocou vários pontos críticos em relação ao quadro que a gente está vivendo. Em particular, na área da ciência e tecnologia, essa redução absolutamente drástica de recursos está comprometendo muito do Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia. Basta ver que a gente está há 2 meses do CNPq suspender fundamentalmente o pagamento das bolsas por falta de recursos. Tem inúmeras outras áreas, nós estamos tendo dessas dificuldades na CAPES, no chamado Fundo Nacional do Desenvolvimento Científico e Tecnológico, que também está com 90% do seu recurso contingenciado. Então isso tudo fez com que a abertura da reunião fosse uma abertura alegre, movimentada, com muitas apresentações culturais muito bonitas, e um pouco o discurso das autoridades, mas também a SBPC fez questão de colocar, né, publicamente a sua manifestação de desagrado em relação ao quadro que a gente está vivendo na ciência e tecnologia e também na área da educação. Está se delineando um projeto chamado Futures, muito pouco discutido, e nós queremos que ele seja discutido. Não se mexe com as universidades públicas brasileiras, que já têm décadas de trabalho, de uma maneira que não, de certa maneira, que não leva em conta a experiência acumulada, e é um desrespeito à autonomia universitária que isso seja feito dessa maneira. Portanto, a gente tem a abertura, teve esses dois aspectos e que se consolidaram ao longo de toda a semana com muitos debates sobre vários temas da ciência, da tecnologia, da educação, do meio ambiente, etc. Vamos aproveitar agora para ver um resumo de um dos debates importantes sobre isso que o presidente falou, especificamente sobre o CNPq. Acompanhe. Mas a comunidade está muito preocupada com as notícias que o CNPq só tem recursos de sobrevivência, de bolsas, de auxílios até setembro. O próximo semestre está muito perto, né? menos de 2 meses. E a garotada, né? Nossos mestrandos e doutorandos, principalmente os doutorandos, estão muito preocupados com baixa motivação, com as bolsas, com a possibilidade das bolsas serem descontinuadas. E, além disso, tem um problema dos concursos bloqueados ao nível federal. O ministro da Economia colocou essa espada na cabeça da comunidade. E eu acho que o Ideu, na abertura, deixou isso muito bem claro, foi muito enfático em relação a essa situação do CNPq. Então, eu queria saber o nível do seu otimismo, já que setembro está tão próximo, qual é a perspectiva? Parece que a soma só gira em torno de 300 milhões. Quer dizer, há quantos anos? Como é que está a nossa situação? O que eu posso fazer é falar a real, certo? A realidade. Tá? O orçamento que foi aprovado, veja, nós estamos falando de LOA.
lei orçamentária anual, foi aprovado pelo governo passado, no ano passado, pelo Congresso passado, tá ok? Quer dizer, a LOA que foi aprovada pelo CNPq nos deixa num déficit na área de bolsas da ordem de 330 milhões de reais. De certa forma, o CNPq não pode nem reclamar, vamos falar assim, né? Quer dizer, porque o CETIC foi contingenciado em 42,5%. Nós fomos contingenciados em 11% do nosso orçamento, ok? Só que as bolsas são 78% do nosso orçamento, grosso modo. Então, na realidade, tirar 11 de 22 é tirar 50%. Resumindo a obra, tá? Se nada acontecer, se não for descontingenciado, tá? E se não houver um crédito suplementar, na realidade, a gente não paga nem 70% realmente, tá? Veja. E assim, é aquela coisa que não tinha o que fazer, certo? Veja, não adianta eu falar, eu vou remanejar de tal lugar. Não tem de onde remanejar, você entende? Então, aquela situação que, veja, o que não tem solução resolvido está, de certa maneira. Tá? É triste falar isso, eu não estou satisfeito com nada disso, tá? Mas é uma nossa realidade, tá? Eu estava muito otimista quando eu cheguei no centro pequeno no começo de fevereiro, falei, nossa, setembro, outubro, está lá na frente, até lá a situação se resolve. Nós estamos em julho, final de julho, eu estou um pouco menos otimista do que eu estava em fevereiro, vamos dizer assim. Tá? Se nada acontecer, não vai ter bolsa. Eu não tenho crédito, eu não tenho orçamento, não posso pagar com recurso que eu não tenho. A gente não tem visto nos últimos anos uma discussão mais de conjunto sobre essa questão de formação em tecnologia industrial básica, né, vamos chamar assim, resgatar ou para pegar o que é formado dentro da academia, né, e fazer uma interface mais forte e capacitada com a indústria, com o desenvolvimento da indústria. Porque a gente consegue participar dessas iniciativas, mas tem muito pouca coisa que a gente consiga fazer sozinho, evidentemente, tá? Porque há outros atores que têm os recursos para as fases de TRL mais alto do processo, ok? Eu entendo que a preocupação existe, tá certo? Quer dizer, e todo mundo está consciente, né? Ou pelo menos as pessoas com quem eu tenho conversado estão conscientes que o nosso grande problema está justamente em você ser capaz de gerar produtos que sejam competitivos no mercado e que tragam retorno, tá? Eu acho que a questão da desindustrialização do Brasil, ninguém discute isso mais, eu acho que é um fato que todo mundo reconhece, de novo, ninguém está feliz com isso, mas todo mundo reconhece que é um fato, tá certo? Que o Brasil hoje é um grande exportador de commodities, a gente vende soja, a gente vende carne. Se não seria viável, não vocês, o governo, a gente entrar com uma ação esquisita, mas olhar juridicamente, pagamento de bolsa pessoal. Não pode contingenciar recursos de pessoal, isso eu tenho certeza que eu li bem aquela PEC, emenda constitucional do fim do mundo. Então essa é uma, não sei se a gente tem um quadro legal, mas temos que buscar. E a outra, o governo, e esse governo também, não é só deste, anteriores também, dava isenção fiscal para porcaria nenhuma, que eu também fui buscar os dados, e o resultado é tudo péssimo, de todas as isenções fiscais, já dado com algumas exceções. Que tal a gente também batalhar por isenção fiscal para a contratação de doutores ou de estudantes que vão fazer doutorado, pós-doutores na indústria? Porque também eu vi o artigo do Silvio Meira, eu discordo de ASE, também quero deixar registrado. Não aceito o que está na Gazeta do Povo hoje. Doutor que fala mais doutor para formar mais doutor. Nós temos muito poucos doutores nesse país. Nós temos que ter muito mais. E tem que ter, sim, absorção na indústria. Mas nós temos que ter doutores nas universidades privadas e não só nas universidades públicas. Então, era um desabafo e realmente te parabenizar pela tua... Eu te conheço de muito tempo, mas a gente sempre fica com medo, que a gente conhece e de repente muda.
O presidente Yudeu teve, inclusive, participando lá, mediando o debate. A gente teve uma postura até surpreendente de transparência do presidente do CNPq, demonstrando números e essa situação preocupante, né? A partir de agosto, não tem dinheiro para pagar as bolsas. Qual que foi a posição que a SBPC tomou na Assembleia realizada aqui mesmo no evento? Ontem nós fizemos uma manifestação, né, o que a gente chama de uma moção, que vai ser encaminhada aos órgãos de governo, colocando esse quadro crítico do CNPq. Como você mencionou, o presidente do CNPq, o doutor Azevedo, estava aqui, fez uma apresentação muito boa, colocando claramente todos os pontos, as dificuldades que está vendo, e a situação constrangedora quase que está vivendo o CNPq hoje, que é a casa da ciência brasileira. A gente está, de certa maneira, esses 300 milhões, 300 e poucos milhões que estão faltando para completar o ano, eles são fundamentais. Imagina que se corta bolsas a partir de setembro, né? Bolsa de iniciação científica, bolsa de mestrado, de doutorado no Brasil e no exterior, bolsa de pesquisadores, isso vai atingir um universo de quase 100 mil pessoas. Isso vai ter um reflexo imenso, negativo também, em relação aos jovens, que a gente tenta atrair para a ciência. Quer dizer, se está dizendo que a principal agência de fomento individual à ciência no Brasil não tem recurso para pagar seus bolsistas, isso vai ser uma sinalização extremamente negativa, além do quadro, de certa maneira, muito, muito complicado que vai ser gerado isso para essas pessoas que dependem de bolsa. Muitos estudantes dependem de bolsa, inclusive para sobreviver no mestrado, no doutorado, etc. Então, portanto, a nossa preocupação é muito grande e o presidente do CNPq foi muito claro, ele tem sido, certamente, todo o tempo, né, a atitude dele não é surpreendente, dada o caráter e a personalidade que ele tem, de transparência, a colocar os dados claramente e, evidentemente, tentando fazer um esforço para superar isso dentro do aspecto de governo. E nós, as sociedades científicas, estamos apoiando fortemente, inclusive os últimos sete, praticamente, os últimos presidentes do CNPq fizeram uma carta também colocando isso. E nós, ontem, na Assembleia da SBPC, reafirmamos isso de maneira muito, muito firme e vamos levar esse encaminhamento, como colocamos hoje novamente para o ministro de Ciência e Tecnologia, né, durante a sua palestra, da necessidade urgente de se resolver a situação do CNPq por causa desse quadro que está se desenhando aí no final do ano. Muito bem, mas a festa da ciência brasileira não é apenas discussão política. No próximo bloco, você vê um pouquinho do que foi a exposição na Avenida da Ciência. Um instante só, não sai daí. Amigo do programa Brasil Consciência, nós estamos aqui na Avenida da Ciência, na 71ª reunião anual da SBPC, dentro do stand da Comissão Nacional de Energia Nuclear. Quem vai conversar conosco aqui é o Helder Magalhães, que é tecnologista sênior do Instituto... De Radioproteção e Dosimetria. Radioproteção e Dosimetria. Onde fica o seu instituto? O nosso instituto fica no Rio de Janeiro, no bairro da Barra da Tijuca. Legal, Helder. E o que vocês trouxeram aqui, esse pool de técnicos ligados à Comissão Nacional de Energia Nuclear, trouxe para mostrar para o público que está acompanhando aqui a reunião da SBPC? O nosso stand está mostrando todas as aplicações da energia nuclear em todas as áreas, na área de medicina, na área de meio ambiente, na área de alimentação, na área de proteção, principalmente mostrando que não só de energia nuclear ou de usina nuclear vive o Brasil na questão de uso de radiação. É que esse tema está na moda, né? Nós estamos aí com seriado fazendo sucesso. Exato. Na televisão. Exato. Com a questão do acidente de Chernobyl. Então as pessoas ficam preocupadas, Angra 1, Angra 2, Angra 3, aonde tem um reator lá na USP, o pessoal também fica preocupado. Existe esse risco aqui no Brasil? Nós temos que ter esse temor de ter uma Chernobyl aqui? Não temos, porque primeiro que os nossos reatores são completamente diferentes do reator em questão, do reator que existia em Chernobyl. E nós temos também todo um sistema de controle que está baseado na legislação nacional e apoiado pelas legislações internacionais, pelos regulamentos da Agência Internacional de Energia Atômica, e também temos um convênio, uma associação Brasil-Argentina de contabilidade e controle, que vistoria as nossas instalações e nós vistoriamos as instalações dele.
Existem reatores de potência, que são reatores usados para gerar energia elétrica, que são as duas centrais nucleares de Angra, Angra 1 e Angra 2. E nós temos diversos reatores de pesquisa em vários institutos da CNEM. No Rio de Janeiro nós temos um, em Belo Horizonte nós temos um, em São Paulo, no IPEN, nós temos dois. Está sendo construído um terceiro reator, que vai ser o reator de multipropósito brasileiro, em Iperó, em São Paulo. E são reatores que a gente na área chama de como se fosse uma tecnologia intrinsecamente segura. São completamente diferentes do tipo de reator que existiu em Chernobyl. E esse reator multipropósito brasileiro que vai ser instalado lá em Iperó? O que você pode falar dele para a gente? Ele vai ser um reator voltado exclusivamente para a pesquisa brasileira? E por que ele é multiuso? Ele é multiuso porque é o seguinte, não só na parte de pesquisa, ele também vai ser usado para a produção de radiofármacos. Existe uma demanda muito grande hoje no país de exames de medicina nuclear e esses produtos da medicina nuclear, eles são produzidos no reator que existe hoje no ITEM. E como a demanda está aumentando, você precisa ter uma produção maior desse material. E quando esse material é importado, ele chega no país num valor muito alto. A produção nos deixa independente da importação e ela pode ser comandada de acordo com o interesse nacional. Então, não só para pesquisa, mas também para produção de radiofármacos. A última estimativa para a conclusão do reator era quando? Olha, eu não sou especificamente dessa área, né? A última versão que nós tínhamos parece que próximo de 2023, 2024. Mas isso depende muito de questão de liberação de verba, de financiamento. Hoje, esse reator está tendo o apoio do Ministério da Saúde, está tendo o apoio da Marinha do Brasil, está tendo o apoio da CNEM. Então, é uma obra que exige muito recurso e com os contingenciamentos que estão sendo anunciados pelo governo, pode ser que você consiga, de repente, de acordo com a prioridade que o governo der, você pode acelerar ou, de repente, pode atrasar um pouco a conclusão. Quem não sabe, o reator, o local onde vai funcionar o reator multipropósito também vai abrigar o tokamak brasileiro que está montado lá no INPE. Essa pesquisa foi conduzida lá durante muito tempo por conta das pesquisas do INPE em plasma, mas como o tokamak se destina à produção de energia nuclear, então entendeu-se que ele vai fazer parte da Comissão Nacional de Energia Nuclear. Além da questão do reator, o que mais vocês trouxeram para mostrar para o público? Ah, nós trouxemos várias informações importantes que são desconhecidas, às vezes, do grande público, né? Nós já temos uma produção relativamente importante de radiofármacos. Parte dela é feita no IPEM, em São Paulo, parte dela é feita em Belo Horizonte, parte é feita no Rio. Nós trouxemos aplicações da energia nuclear na agricultura, nós trouxemos aplicações da energia nuclear na indústria, nós trouxemos alguns modelos de realidade virtual onde você pode visitar uma instalação nuclear ou um laboratório, conseguindo ver como é o laboratório sem ficar exposto ao material radioativo. Nós trouxemos também detetores de radiação e estamos mostrando quais são as técnicas que são usadas durante a monitoração de radiação ou a necessidade de repente usar equipamentos de proteção individual ou detetores para localizar uma fonte perdida. Legal, Helder. Muito obrigado pelas informações. Magno, o que vocês trouxeram para mostrar para a população que está visitando aqui o evento? Bom, nós trouxemos alguns experimentos ligados à área de ótica, experimentos que a gente costuma levar para os nossos eventos, que no caso é aqui, vai mostrar aqui, né? É uma simulação de detecção de exoplanetas. Então nós temos uma luz e um objeto girando em volta dessa luz para mostrar como é feita a detecção de exoplanetas dessa forma, certo? As pesquisas que vocês estão mostrando aqui se restringe ao trabalho do LNA? Nós trouxemos uma parte que é importante dentro do trabalho do LNA, que é a utilização de fibras óticas em astronomia. As fibras óticas servem para pegar a luz que chega do telescópio e levar até o instrumento óptico. Então nós trouxemos umas peças que são utilizadas dentro dessa área. E para quem não conhece o LNA, aonde ele fica, o que ele faz? O LNA está na cidade de Itajubá, no sul de Minas Gerais. Nós administramos recursos para que os pesquisadores brasileiros tenham acesso a telescópios e instrumentos de
alta tecnologia para executar suas pesquisas. Nós temos um telescópio na cidade de Brasópolis que funciona desde o ano de 1980, então já está há um bom tempo funcionando. E temos mais telescópios novos no exterior. O LNA é responsável por gerenciar a parte brasileira desses telescópios. O que nós temos de novo no LNA, no caso no OPD, é um telescópio que não é gerenciado pelo LNA. É um telescópio russo cuja função é mapeamento de lixo espacial. Então a ideia é fazer com que saiba-se onde existe lixo espacial para que no futuro lançamento de satélites você consiga saber a melhor região para que não haja acidentes com esses detritos que estão no espaço. Muito bem, gente, nós estamos aqui no estande do Museu Paraense Emílio Guelde. Nós vamos conversar aqui com a Sui Costa, representante do museu. Sui, explica pra gente o que vocês trouxeram aqui para a feira e onde o museu fica e o que ele faz. Bem, nós trouxemos para a feira as duas grandes apresentações do museu, tanto a parte científica, de construção, de conhecimento e tudo mais, assim como as nossas ações de divulgação e de popularização da ciência. O Museu Paraense Emílio Guelde é o segundo museu mais antigo do Brasil, só perde para o Museu Nacional. Atualmente ele tem as maiores reservas de arqueologia, etnografia, também é responsável por boa parte do conhecimento que nós temos sobre a Amazônia e sobre biodiversidade. São mais de 4 milhões de peças registradas lá, e nós trouxemos um pouco de algumas das linhas de atuação do museu, como arqueologia, paleontologia, também a biodiversidade e também estudos nas áreas de inovação e tecnologia. O que é aquele crânio ali que está chamando a atenção da criançada? Aquele crânio é uma réplica idêntica a um original de um fóssil de Purussaurus, que era um jacaré que viveu na Amazônia 15 milhões de anos atrás e tinha aproximadamente uns 15 metros de comprimento. Maior até se colocasse ele em pé do que o Tiranossauro Rex, quase. Acredito que sim, maior, mas ele veio depois do Tiranossauro. O Tiranossauro já tinha sido extinto quando esse jacaré, ainda bem que eles não se cruzaram no tempo. Além disso, o que mais que chama atenção aqui que vocês têm que explicar para a criançada? O que mais chama atenção são os kits didáticos de um programa que nós temos chamado Clube do Pesquisador Mirim, onde crianças estudam durante um ano um tema científico e no final desse um ano elas mesmas desenvolvem um material didático. E a gente já percebeu que quando as crianças produzem coisas para as crianças, isso faz muito sucesso. Quem quiser conhecer mais sobre o museu, pode ter algum meio eletrônico de acesso? Por favor, dá para visitar a nossa página, que é museu-guelde.br. Nós somos um programa de recuperação de biodiversidade marinha. É um programa patrocinado pela Petrobras e executado pela uma ONG chamada Associação Mar Brasil, que é do litoral do Paraná. Então nós atuamos com diversos apoiadores, inclusive a UFPR. E o que vocês fazem além de trazer aí a parte da biodiversidade marinha para as pessoas poderem conhecer? A gente trabalha com a implantação de recifes artificiais, que são blocos iguais àqueles que a gente tem lá atrás, que eles têm a função de habitat para diversas espécies. No litoral do Paraná a gente tem um déficit muito grande de costão rochoso, então a gente supre essa falta através dos recifes artificiais. Então nós lançamos há 10 anos atrás e atualmente a gente tem observado as espécies que estão retornando. Com base nisso a gente trabalha com 4 espécies-chave. São espécies que correm risco de extinção, que é o tubarão-martelo, a raia-manta, a tartaruga-verde e o mero. O Recife é um projeto da Associação Mar Brasil, através do programa Rebimar, que tem esse intuito de recuperar a biodiversidade. Então a gente lançou há 10 anos atrás e atualmente a gente está nesse processo de acompanhamento dos recifes e educação ambiental. E a educação ambiental é feita através da UFPR. Essa é a arcada dentária de um tubarão-touro. Aqui a gente consegue observar a linha de crescimento dos dentes dele. Ele renova de dente várias vezes ao longo da vida, para sempre manter afiado. Então, ele come um peixinho, mas ele não encontra. A gente trabalha acompanhando esse processo de vinda para o litoral do Paraná, aonde eles vão, que tipo de comportamento eles estão tendo, para saber qual é a causa deles terem retornado para o litoral do Paraná e associar isso com os recifes artificiais. Presidente, muito bacana. A gente teve a oportunidade de andar ali pela feira, visitamos vários estantes. Vamos mostrar ao longo desse e dos demais programas que nós estamos fazendo aqui sobre
o encontro da SPPC. Como que se organiza isso? Como que uma universidade, como que um instituto vem para cá, participa, tem que pagar alguma coisa para o CNPq, tem que pagar alguma coisa para a universidade que está recepcionando o evento? Como é que é feito essa seleção dos projetos, com uma amostra belíssima e grandíssima que a gente visitou? É, aqui a gente tem uma diversidade muito grande de atividades, né? Nós temos, a SPPC quando se organiza é a partir da solicitação de uma universidade. O ano que vem será em Natal, estaremos lá em julho do ano que vem, e aqui no caso foi a Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, nos apresentaram uma proposta com um tema para realizar a reunião aqui. Então nós aprovamos através dos organismos da SPPC e vamos à busca de recursos, né? Tivemos vários apoios locais e nacionais, por exemplo do CNPq e de outros órgãos importantes que nos auxiliam para montar essa estrutura toda. Ela é muito diversificada, né? Ela vai de apresentação dos minicursos na parte da manhã, né? Que a gente teve aqui dar mais de 30 minicursos, muito interessante para os jovens, para os professores da região, sobre os mais diversos temas. Depois nós fazemos conferências de pessoas especialistas em vários temas, de todos os temas da ciência. Fizemos muitas mesas redondas, né? O conjunto de atividades é em torno de 280 atividades diversas. E as mesas redondas discutem os temas mais variados, a questão das doenças tropicais, a questão das políticas indigenistas, a questão das línguas indígenas esse ano, a questão da nanotecnologia, a questão da educação brasileira, da política de ciência e tecnologia, das questões ambientais, dos biomas. E esse ano o tema foi a bioeconomia, então várias palestras em torno desse tema. E também tem essa participação muito intensa que você presenciou, que são nos estandes, os estandes dos órgãos, dos ministérios, dos institutos de pesquisa, das universidades que vieram para cá. ONGs. Então vários setores a gente organiza. Tem a Spotec, né, que a gente recebe também instituições variadas que apresentam aquilo que fazem durante o ano, a sua atividade específica, por exemplo, uma fundação, uma universidade, uma empresa, uma ONG. E temos também um grande cenário da SPPC Jovem, com muita atividade interativa para os jovens, que é muito visitada. Tivemos aqui a Agência Espacial Brasileira, Associação de Museus de Ciência do Brasil, vários caminhões da ciência, veículos da ciência, e certamente a apresentação também com muito destaque de cerca de 3 mil trabalhos de jovens, tanto do Mato Grosso do Sul, quanto da Escola Nacional de Iniciação Científica. Então nós temos uma apresentação muito rica de jovens do ensino médio, de jovens da universidade, mas a maior parte, inclusive, do ensino fundamental e do ensino médio. Muito legal. Vamos conhecer, então, um desses grandes caminhões, desses grandes estandes que tiveram aqui na feira, muito interessante. Acompanhe. Tá? Porque a força de empuxo é muito grande. Uma outra coisa que a gente observa nos rios, gente, é a pressão. Eu acredito que alguns de vocês já deu uma mergulhada, seja em rio, até mesmo na piscina, e às vezes a gente sente aquela pressão no ouvido, né? Explica pra gente um pouco desse projeto e por que o estado do Mato Grosso decidiu investir nesse equipamento. Sim, esse é um projeto da Secretaria de Estado de Ciência e Tecnologia de Mato Grosso, junto com o Ministério de Ciência e Tecnologia, para popularizar a ciência, né? Veio de uma iniciativa de um projeto de levar para o interior as ações de ciência e mostrar para os estudantes, para os jovens, que a ciência pode ser de uma forma divertida. Tá, e estou aumentando a pressão aqui nesse ambiente. Então, vocês viram que o peixe desceu? Porque nessa bolha entrou água, então aumentou a densidade do peixe, certo? Teorema de Pascoal. Acredito que quem passou aí pela escola lembra o Teorema de Pascoal, não é verdade? E aí quando eu libero a pressão, quando eu retiro o ar, eu diminuo essa pressão, a água sai da bolha do peixe e ele sobe. Então nós temos um museu, né, de ciência, de experimentos científicos dentro de uma carreta, de uma unidade móvel. Esse projeto existe há quanto tempo? Você tem noção de por onde vocês já percorreram? Sim, ele foi em novembro de 2017, então cerca de um ano e meio o projeto foi lançado em Cuiabá, Mato Grosso. Já percorremos cerca de 14 municípios e mais de 35 mil pessoas já visitaram o nosso projeto. Ele tem a unidade móvel, que temos cerca de 20 experimentos dentro da unidade. Temos as nossas tendas externas, que é um planetário, onde passamos um filme em 360 graus. Temos uma tenda externa também de experimentação. Então a maioria da exposição ela é de experimentar. É colocar o aluno para despertar a curiosidade científica, ele mostrar aquele fenômeno para ele e de uma forma mais lúdica, né? Esse é o principal objetivo do projeto.
Terceiro bloco, o programa Brasil Consciência, direto aqui da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Bom, nós já falamos aqui nesse programa de hoje o quanto que a SBPC deste ano teve de teor político, com cobranças e com críticas à questão da política econômica dos governos federal e estaduais nos mais diversos estados. Nós tivemos uma palestra específica do professor Siddhartha Ribeiro, que é diretor da SBPC, que fez um balanço dessa questão. E nessa palestra, segundo uma denúncia de uma participante, houve inclusive filmagens feitas por militares presentes. Vamos acompanhar. Educação superior, que a gente tem ouvido muito, né? Não, a gente investe muito em ensino superior, mas o que realmente interessa é o ensino básico. Vamos pegar esse dinheiro e colocar no ensino básico. Isso é uma falácia. Para quem tem filho, seria como você dizer, eu vou dar comida para o meu filho ou eu vou vacinar o meu filho. Não dá para você fazer essa separação. As duas coisas são necessárias. Tá? Agora, a gente fez um exercício, isso foi um exercício do professor Brito, né? Mesmo que os investimentos federais em educação superior fossem zerados, isso aumentaria o orçamento de educação básica em 17%. Então não resolve o problema da educação básica. Resolveria tirar os juros que nós pagamos aos banqueiros, aí resolveria. Mas tirar da educação superior não vai resolver o problema. Né? E tem uma outra questão que é importante a gente entender. Nesse governo atual, em 2019, não houve repasses para o apoio à educação em tempo integral. Os recursos para creche, compensação e ensino técnico foram reduzidos. Então como é que a gente pode levar a sério o argumento de que é necessário reduzir a educação superior para colocar no ensino básico, se esse aporte não está acontecendo? Diagnóstico da atual gestão do SNCTI. Essas são as palavras do documento consensuado por nossa comissão. No MEC, os cortes orçamentários são inexplicáveis, inclusive em algum momento discricionários. A agressividade retórica e as manifestações histriônicas do ministro Weintraub fazem da educação um dos destaques negativos desse governo. Que é dizer muito. Em CETIC, o ministro Pontes demonstra disposição de resolver os problemas da área, bastante afável, mas esbarra nas violentas restrições orçamentárias desse governo. Nós tivemos esse diálogo em Brasília recentemente, em que a gente disse, olha ministro, tudo bem, a gente agradece a sua paciência, a sua amabilidade, a sua boa vontade de passar 2 dias escutando a gente reclamar, mas se isso não se resolve, em algum momento o amor acaba. Não tem jeito. Né? Por mais civilidade que a gente tem, a vida real se impõe. Porque tem muita gente que fala, não, a gente já passou por dificuldades antes, as coisas eventualmente melhoram. Não. Nós temos que entender e reconhecer o potencial catastrófico desse momento atual. Se nós não agirmos, se nós não organizarmos as coisas e colocarmos o Brasil de volta nos trilhos, nessa questão específica do Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação, nós podemos perder o bonde do século XXI inteiro. Podemos ficar em posição subalterna por um século. E, quem sabe, para sempre. Porque a explosão exponencial do conhecimento está acontecendo agora. Se a gente perder o bonde da história agora, a gente talvez não tenha outra chance. Não existe queda do orçamento desde 2013, para a CIT. O que houve em 2013 foi um PIB excepcional e uma grande realização de pagamento do Ciência Sem Fronteiras, que elevou, naquele ano, um salto de 2 bilhões nos gastos dos despesos do MCTI. A queda abrupta a partir de 2016. Tem que cuidar, porque senão a gente está reproduzindo um discurso do atual governo, do atual ministro, que não é real. E eu vou dizer os números agora aqui para vocês. Em 2000, os despesos do MCTI realizados, corrigidos para valores de 2016, foi de 1,25 bilhões de reais. Em 2005, de 2,69 bilhões de reais. Em 2010, de 6,44 bilhões de reais. Em 2015, de 7,03 bilhões de reais. Então, na lógica, ele vem crescendo e bem. Por quê? Porque havia investimento nesses valores. Aí em 2016 caiu dos 7,03 bilhões realizados em 2015, e em 2016 caiu para 5,84, e a partir daí vem caindo, esse ano a gente não sabe efetivamente o que vai acontecer. Eu não sei se vocês viram o pronunciamento de hoje, eu vou falar qual foi, do ministro da Educação, dizendo que o professor universitário trabalha 8 horas por semana em dedicação exclusiva. Ele fala isso.
que ele trabalha 8 horas por semana recebendo um salário entre 15 e 20 mil reais. O que equivale a ele, se ele trabalhasse todos os dias da semana, equivaleria a um salário de 146 mil reais. Como ele é professor universitário da Unifesp, infelizmente, de uma Universidade Federal de São Paulo, eu não sei se ele faz isso, porque eu não faço. Eu trabalho pelo menos 80 horas por semana. Porque além das aulas, a gente desenvolve pesquisa, cuida dos orientandos, faz projetos de pesquisa. Mas eu gostaria de dizer para a plateia que a situação é muito pior do que a que está traçada. Porque parece que o barco está à deriva porque o mastro está quebrado, a vela está rasgada. Não, o mastro está à deriva porque a tripulação e o comandante não têm competência para dirigir. O que eu quero dizer para vocês todos, eu gostei muito de ver o penúltimo orador, é que vocês estão vivendo agora uma coisa que eu vivi na década de 70. É que tem muito mais gente mais nova que eu. Nós temos um cara filmando ali para dizer exatamente para o Bolsonaro tudo que nós estamos discutindo aqui. Mas eu quero dizer para ele que a gente não tem medo, que a gente vai para a rua. A educação foi para a rua e vai de novo. E vamos brigar por mais bolsas, vamos brigar por mais salários, vamos brigar por mais educação, seja na graduação, seja no ensino médio, seja no ensino fundamental, lá no pequenininho. Então, na realidade, quando eu vejo o exército colocar gente a ficar filmando a gente, me lembra a década de 70. Eu acho isso um absurdo. Mas como esse presidente, para mim, é um aborto da natureza, não faz nenhuma surpresa. Para nós até foi um pouco triste, né, a maneira como foi encarado isso. Esse menino que foi lá é um soldado aqui de uma das nossas unidades militares. O Comando Militar do Oeste, ele abriu a feira como a UFMS abriu para todos. E esse militar especial, ele teve interesse nessa palestra. Ele foi à palestra e teve interesse em fazer foto. Então o interesse pessoal dele, ele gosta da área. E ele se sentiu até mal, ele falou assim, poxa, é uma coisa que eu tanto gosto numa universidade que eu sonho um dia estar e não fui bem aceito. Então assim, nós do Comando Militar do Oeste, a gente não se manifesta sobre isso, porque foi interesse pessoal dele e só o fato dele estar fardado, já ele se tornou uma pessoa assim mal vista no momento. Então assim, a gente não se manifesta, a gente talvez entende ou não, não vem ao caso entender, e para nós não muda em nada, nós estamos aqui na nossa feira, só o menino realmente ele se sentiu um pouco ofendido, mas aí a pessoa dele não tem relação direta com a instituição. Bom, tá aí a explanação, cenário preocupante, né, de certa forma aterrador até, e essa questão dos militares. A gente ouviu o Comando Militar do Oeste que diz que foi uma coincidência, o militar estava fardado porque ele estava aqui na feira e acabou indo participar do evento como espectador e por isso estaria filmando. Essa foi a justificativa oficial. Como é que o senhor vê essa questão? Primeiro, essa explanação dos, digamos, 6 meses deste governo, né, esse balanço desse documento que a SBPC fez e a presença dos militares monitorando aquilo que estava sendo falado. Em primeiro lugar, a gente apresentou um trabalho nessa palestra do Siddhartha, na realidade foi a apresentação do grupo de trabalho da SBPC sobre a questão da política científica e tecnológica. Então foram apresentados vários aspectos, exatamente aquelas críticas que nós estamos fazendo ao processo que a gente está chamando de desmonte do Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia, com as preocupações nossas em relação a recursos, em relação a uma série de outros pontos também, liberdade acadêmica, alguns pontos que têm surgido de referências à ciência de maneira a desvalorizar o conhecimento científico, desvalorização dos dados científicos, então a nossa preocupação com isso. E também a nossa intenção de discutir muito mais com o MEC esses projetos para a Universidade Pública Brasileira, que devem ser discutidos a partir de muita discussão para serem implementados de uma maneira mais correta e mais adequada, respeitando a autonomia das universidades brasileiras. Nesse caso específico, eu não me preocupei muito, eu estava lá, né, e tinha militares filmando, tinha muitos civis filmando também, então estava, como eu disse para você, democrática, todas as pessoas, nós não temos nada a esconder, está sendo filmado, nós mesmos estamos filmando as pessoas, né, para passar diretamente, às vezes, a transmissão, então isso para nós não foi motivo de grande preocupação, não. O que preocupa, claramente,
é, obviamente, a garantia da democracia, que é o ponto fundamental que a SPPC sempre batalhou, né? O fato de estar firmando as pessoas de serem civis ou militares ou outras pessoas não nos importa muito nesse sentido, porque é uma coisa livre, a reunião é aberta, democrática. Aqui a gente tem uma colocação de ideias as mais diversas. A SPPC não é uma entidade partidária, pelo contrário. Ela é uma entidade certamente científica, mas tem um papel político mais amplo, porque discute as grandes questões políticas do país. Mas nós não tivemos uma preocupação específica sobre isso, porque não achamos que valesse a pena. É claro, o que nos preocupa mais são outros quadros, né, que podem ameaçar a democracia do Brasil, e a gente defende sempre a Constituição brasileira. Direitos sociais e coletivos sejam respeitados em todos os setores da sociedade, né, nos indígenas, nas populações pobres, nas populações marginalizadas, também nos professores universitários. Então, o que a gente quer garantir no Brasil, né, a gente quer a garantia que os direitos sociais e coletivos que estão garantidos na Constituição brasileira, da qual a SPPC teve uma participação intensa, sejam respeitados. Então, nesse sentido, a preocupação vai somente nessa direção, mas não com esse episódio específico que nós não achamos que tenha a dimensão que às vezes se propagou. Tá certo. Bom, o presidente também falou aqui da questão, né, da educação. Isso nós vamos ver nos programas que nós vamos fazer a respeito da SBPC ao longo desse mês, mas o INPE também foi assunto nessa SBPC em diversos momentos e inclusive fez parte das alegações e das explicações que o ministro Marcos Pontes apresentou aqui quando veio participar, fazer sua palestra. Vamos acompanhar como é que foi isso. O senhor publicou no seu Twitter uma nota a respeito dessa polêmica envolvendo o presidente e o doutor Galvão. O senhor disse que não concordou com o meio e com a forma que o doutor Galvão usou para se expressar isso, com relação àquilo que o presidente falou. Eu queria que o senhor avaliasse, até para a comunidade científica, o que o senhor achou do meio e da forma que o presidente usou para acusar o doutor Galvão de ser vendido para uma ONG. Sobre o Galvão, né? Galvão, eu conheço ele há bastante tempo, né? Assim, na coisa. E para quem conhece, sabe como é o jeitão dele. Por isso que eu coloquei ali a questão de ser, da questão emocional, não deixar a emoção chegar lá. Né? Não importa, como diria meu pai, costumava falar uma coisa, você, a melhor maneira de você sempre responder é com calma, né? E da maneira mais eficiente possível. E a maneira eficiente seria, né, ele já me conhece bastante, ele lá, e a porta é aberta o tempo todo. Ele lá, mesmo se eu estiver viajando, liga para mim com o celular ou com o Júlio Semeghini, quem tiver ali, e lá conversar, falar assim: olha, eu não gostei disso, vamos discutir esse negócio para levar para cima, né? Tem um ministério no meio do caminho para isso aí. Agora, por isso que eu não gostei do meio, que foi o meio bypass, vamos dizer, meio pela imprensa, em vez de falar com a gente, e a forma, é lógico, você tem que... Não importa que o seu comandante, vamos dizer assim, lembrar que o presidente é o chefe do executivo, é o chefe de todo mundo no executivo. Você tem que tomar um cuidado. Por exemplo, eu não sei, na TV que você trabalha, né, então, você chegar lá para o seu chefe e brigar com o seu chefe não é uma boa técnica. É melhor você explicar, convencer, mesmo que o seu chefe tenha falado alguma coisa que você não goste. Da parte do Bolsonaro falando com o Galvão, depois eu conversei com o Bolsonaro, falei... Ele tem aquele jeito, ele é espontâneo nas coisas que ele fala, e isso algumas vezes cria essas situações. E eu falei, ele falou, olha, até ele comentou depois, ele falou assim, eu acho que, como é que foi que eu fui um pouco, ele usou uma palavra, não vou lembrar agora, mas tipo assim, eu puxei um pouco, na palavra de piloto, puxei mais jeito do que deveria, sabe? Então, de novo, falta de comunicação, às vezes a emoção entra no meio, e a gente está aqui no Ministério de Ciência e Tecnologia para trabalhar com números, trabalhar com mais calma a respeito das coisas. Então, eu vou conversar com o Galvão agora, essa semana, né? A gente está lá para conversar, vamos ver como é que as coisas... Quem me conhece sabe que eu gosto de conversar e ajustando as coisas na medida do possível. Pessoal de HRTV Globo, voltando à questão do INPE, o senhor estava dizendo da forma de falar, que o senhor gosta de conversar. Isso. Mas o próprio presidente, na espontaneidade dele, na forma de se posicionar diante de um instituto de pesquisa que o brasileiro cresceu vendo e confiando, cria-se uma instabilidade até no reconhecimento desse trabalho e também no outro lado você cria uma sensação de que aqueles alertas, aquelas informações que eram passadas no caso de combate ao desmatamento, de você ter todo um mapeamento de regiões, não só da Amazônia, foram deixadas de lado. Como resolver isso? E queremos saber se o Galvão vai ficar ou não, se ele vai ser demitido. É,
Olha só, isso é uma interpretação, por exemplo, por isso que é interessante a gente tratar sempre que com, eu gosto de trabalhar com números, porque é sempre, não é muito sujeito à interpretação assim na coisa. Essa é uma interpretação a partir daquele momento, o que, que o INPE vai pensar, o que, que o outro vai pensar. Então, é, de certa forma, a gente tem que focar no que é fato. O fato é o seguinte, o INPE é um instituto do Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, é um instituto conceituado que já faz um trabalho muito bom há muito tempo, é reconhecido internacionalmente. Eu, é, como eu escrevi já e já falei várias vezes, tenho um apreço muito grande pelo INPE, afinal de contas é da minha área. Ele vai continuar a fazer o seu trabalho da maneira como ele tem feito. É, e eu, o fato de se perguntar a respeito de um dado, uma variação, que já, aliás já foi feito algumas vezes anteriormente, também o pessoal já no passado, 2008, etc., o pessoal perguntou também a respeito, pô, por que esse dado de desmatamento assim, não é coisa? É normal, a gente tem que encarar isso sem emoção. Tipo assim, olha, foi perguntado, é igual a conta de água, né? Imagina, você tem uma conta de água, você tem uma média ali de R$50 de conta de água. De repente aparece um mês de, sei lá, R$200, você vai falar, pô, peraí, está correto esse dado? Você vai ligar para a companhia, todo mundo aqui faria a mesma coisa, vai ligar para a companhia e vai falar, oh, escuta, está certo isso aqui, foi medido, ou foi, não foi medido no mês anterior e depois foi somado aqui, você vai querer entender aquilo, você não vai deixar assim normal, ou você vai falar, pô, peraí, tem algum cano vazando aqui. Independente disso, é importante ver que os dados do INPE são calculados com uma metodologia, né, e são colocados os resultados de acordo com essa metodologia, os resultados estão lá e são resultados confiáveis. Agora, como você usa esse resultado para expressar alguma coisa, aí, como eu falei aqui, se eu for medir em junho, junho comparado com outro junho, dá 88% de aumento. Fosse comparar do DETER ainda, né, que seria o dado errado para desmatamento, mas vamos supor que fosse, se eu comparar junho de 2019 com junho de 2018, deu 88% de acréscimo. Oh, caramba! Mas se fosse comparar março, tinha dado menos 49%. Isso significa que o senhor vai querer receber os dados antes de ter a publicação, porque a gente, jornalista e o brasileiro, sempre teve acesso imediato assim que esses dados foram compilados. Eu vi do espaço muitas vezes, e eu digo para você a dificuldade que existe. Eu queria tirar foto, por exemplo, da Amazônia. Muitas vezes é coberto. É normal lá, você tem muitas nuvens, às vezes fumaça, o que é pior, e tem épocas mais secas em aumento o número de queimadas, e diminui em outras épocas mais molhadas. O fato é que é difícil de você fazer tudo isso, mas essa observação mais precisa, mas isso não quer dizer que os dados sejam incorretos, os dados estão lá e são dados de alerta, são utilizados para isso. E o DETER ele manda esses dados para o IBAMA, a ideia é que o IBAMA vá lá. Então, durante um período em que o IBAMA está em ação, esse dado ele não é para ficar exposto, porque na verdade a gente estaria dando a chave para o bandido. Eu quero é pegar quem está cortando aquele negócio irregular e assim por diante. Presidente, então, o ministro deu as diversas explicações dele, ele disse que está lutando, o senhor mesmo ressaltou que ele tem mantido o diálogo diferentemente de outras áreas do governo. A partir desse momento em que o senhor teve contato com o ministro aqui na SBPC, o senhor acha que essas questões se resolvem? E o que, que o senhor acha que, o que, que o senhor acredita que vai acontecer a partir de agora com a questão do INPE? Nós vamos retroceder a 2002 e ter os dados de desmatamento sendo chancelados ou não pelo governo, a divulgação deles? Olha, nós ficamos muito preocupados com isso quando saiu a afirmação do presidente, né, de certa maneira desacreditando os dados do INPE e fazendo inclusive alegações sobre o presidente do INPE, o diretor, o professor Ricardo Galvão, que é uma pessoa de reconhecida capacidade e competência científica, que certamente levou uma preocupação grande entre nós. Nós fizemos inclusive uma nota do conselho da SBPC, que foi amplamente divulgada, em que a gente colocava o nosso ponto de vista. Os dados científicos devem ser respeitados, tem de ter liberdade acadêmica e afirmações desse tipo, infundadas, devem ser feitas com muito cuidado. Claro que o governo tem o direito de verificar os dados, claro que na ciência todos os dados devem ser checados, testados, verificados, corrigidos, e isso faz parte do próprio processo científico. Faz parte também do processo do governo ter as informações, avalizar as informações, analisá-las. Mas o que a gente não pode é contestar a realidade. E uma instituição de pesquisa como o INPE, que há décadas produz um trabalho muito importante em escala nacional e internacional, não pode ser desvalorizado dessa maneira. Esse foi o ponto central que nós colocamos na nossa manifestação. O ministro se mostrou sensível a isso, né, a nossa colocação. Esteve aqui, deu uma explicação. E nós reafirmamos
E está certamente tentando mediar essa situação potencialmente conflituosa, né, dentro de uma instituição que é do próprio Ministério, e ele afirmou da importância do INPE, a importância da evidência científica, a importância dos dados científicos para analisar a realidade brasileira. Portanto, foi uma explicação que foi colocada de público sobre essa questão. Então, nós achamos que fizemos o nosso papel. Nós aqui criticamos os governos quando achamos que eles estão errados. E nesse caso, nós achamos. Mas também estamos abertos para ouvir as explicações justificativas. E aí, evidentemente, é uma, de certa maneira, uma visão que cada um daqui de nós constrói sobre se essas explicações, essas justificativas atendem à expectativa que a gente tinha. Mas eu queria ressaltar esse aspecto importante, que o ministro Marcos Pontes veio aqui dialogar, tem dialogado com a comunidade científica, tem recebido a comunidade científica em todos os momentos, e nós temos levado essas questões. Às vezes, isso não está se traduzindo em medidas concretas. Isso significa, certamente, que o Ministério tem uma fragilidade política diante da economia, diante do governo, para poder fazer que as reivindicações que ele mesmo confirmou hoje, em relação a corte de recursos, sejam atendidas. Mas, nesse ponto, nós estamos juntos, nessa briga por mais recursos. Nessas questões também de respeito, de certa maneira, às instituições científicas, nós estamos todo o tempo insistindo na importância da ciência, da valorização das instituições, no respeito aos pesquisadores. E isso nós queremos e vamos continuar a exigir de uma maneira firme, mas certamente sempre a partir de um diálogo. A gente espera que essa questão seja resolvida, né, de uma maneira adequada e que fatos como esse não se repitam. Tá certo, presidente. Muito obrigado por ter atendido a gente, muito obrigado principalmente por ter nos recebido aqui na feira. O atendimento da assessoria de imprensa conosco foi excepcional e a gente conseguiu, dentro das nossas limitações, fazer tudo o que a gente imaginava no evento, porque realmente o evento estava pronto para nos receber. Muito obrigado. Muito obrigado a vocês por estarem aqui. Já estão convidados para estarem no ano que vem, em Natal, em julho do ano que vem, que vai ser a 72ª reunião anual da SPPC. Se Deus quiser, o CINCT estará lá e, se Deus, e para quem não acredita em Deus, se a vontade das conjecturas também permitir. Obrigado a você que nos acompanhou hoje. Nós continuamos no YouTube. Você tem aí o endereço do nosso canal. Também no Facebook, o radioct.brasilconsciencia.tv. Você pode assistir toda a nossa programação, todo o nosso conteúdo. E nós voltamos em uma semana com mais programa inédito sobre a SBPC e tudo que de melhor aconteceu aqui. Obrigado pela sua companhia. Tchau!